Bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Eu sou Daisy Costa e hoje eu trago para vocês a segunda opção de presente do Dia das Mães para você fazer em casa e o um presente artesanal para sua mamãe. Utilizando aí pedaços de tecido que você tem disponível. Lembrando que todos os moldes que eu vou usar aqui, todo o esquema de modelagem da bolsa, que é uma clutch, eu vou deixar no blog o esquema do molde para vocês. É só entrar no link aí na descrição do vídeo. Então é o seguinte, a gente precisar de alguns tecidos. É, o meu tecido principal que eu vou utilizar para a construção da bolsa vai ser esse aqui. É, e é interessante a gente ver qual as cores que compõem a estampa do meu tecido principal para que eu venha escolher as outras para compor aí esse, essas aplicações. Então, aqui por exemplo, na minha estampa eu tenho azul. Então eu peguei aqui um tecido que tenha. A cor azul pode ser estampado. O ideal, o ideal, mesmo, é que tenha bastante informação. Então, azul tem um azul aqui. Vou usar esse aqui. Eu tenho tonalidades de verde. Então, eu vou utilizar essa estampa de verde aqui, e também vou utilizar esse outro verde liso, tá com tonalidade diferentes para dar uma contrastada, porque aqui também eu tenho duas tonalidades de verde. Poderia usar um tecido vermelho, mas não tenho tecido vermelho disponível. Então, eu vou deixar o vermelho só por conta da estampa principal. Tenho aqui umas tonalidades mais clarinhas: de branco, um amarelo mais levinho. Poderia usar um amarelo também, mas também não tenho. Então, eu vou utilizar essa estampa aqui para seguir aí a harmonia de cores mais claras. E eu vou utilizar o cetim verde. Para fazer o forro da bolsa, tá? Então, se eu tivesse outras cores disponíveis, certamente eu utilizaria para compor melhor aqui é, a tampinha da minha bolsa, que vocês já vão ver como vai ficar. Então, eu vou pegar aqui o molde da minha bolsa e eu vou riscar como que eu quero esse desenho, tá? Eu fiz aqui um teste para vocês entenderem, então a ideia é essa daqui, olha. É fazer uma composição quando eu fiz esse teste aqui, eu ainda tinha esse vermelho para utilizar. Então, olha só, aqui tá o meu tecido principal. Eu ainda tinha esse amarelinho aqui, não tenho mais. Mas a ideia é a gente compor usando pontos decorativos da máquina para poder fazer todo o acabamento. Aqui eu vou fazer um desenho, como que eu quero que fique é, essa arte final. Então o interessante é que cada pessoa que fizer esse modelo de bolsa vai ter um resultado diferente, né? Porque vai depender disso aqui que você vai fazer. Então, bem a mão livre, algo bem sem muita regra. Então, eu vou fazer isso aqui. Vou fazer mais um assim. Eu acho que tá bom. Depois que eu definir como que vai realmente ficar, eu vou aqui passar uma caneta mais forte, porque eu quero que esse desenho apareça lá no meu avesso. Aqui na parte de trás do meu papel. Pronto. Então eu tenho aqui o desenho que vai ficar na minha peça. Então a gente vai é, começar a dar forma para essa tampinha utilizando detalhes de tecido e usando também esse papel aqui termocolante. O que eu estou usando aqui é dessa marca aqui, ó. Já usei ele em outros projetos aqui no canal. É um papel adesivo que tem uma colinha nessa parte aqui e tem essa parte de trás adesiva que a gente solta e tem outra cola. Tá, então eu tenho aqui, olha, retalhinhos, os pedacinhos de tecido que eu escolhi. Como eu passei a caneta, eu tenho aqui a sombra na parte de trás. Mas eu vou marcar aqui, olha, o molde espelhado. Porque se eu quero. Porque eu só quero o desenho nessa posição, eu tenho que marcar aqui pelo avesso. Senão fica ao contrário. Aí eu vou vir aqui e copiar cada um desses desenhos. Aqui a parte de cima é o 1, um, o 2, o 3, o 4 e o 5. Então esse aqui é o primeiro. Cada um desses daqui vai entrando por baixo, então esse aqui é o primeiro. Essa parte aqui vai entrar por baixo desse, essa parte vai entrar por baixo desse, vai um entrando por baixo do outro, para poder a gente ter esse resultado aqui, tá? Então, esse aqui é o primeiro, esse aqui entrou embaixo desse, esse entrou embaixo desse, e assim foi. Então, a gente tem sempre que fazer aqui no avesso a parte que vai ficar por baixo maior. Tem essa parte aqui, que é a 1, um, né? Daqui, ó. A um que eu marquei aqui. Aqui na parte 2, essa banda vai entrar por baixo da parte 1, um, vai ficar fazendo isso daqui. Então, eu tenho que fazer essa parte maior. Mesma coisa aqui, a parte 3 vai entrar debaixo da parte 2. Então, eu tenho que fazer essa banda aqui maior. Porque senão não sobra para poder sobrepor, tá certo? Então, a gente tem que ter só esse cuidado. Agora, eu vou vir aqui, vou copiar, seguindo essa regrinha. A primeira parte, eu não preciso me preocupar. Porque, na verdade, eu não vou ter que colocar embaixo de nada. Então, ela vai entrar aqui, ó. Vou copiar. Esse papel termocolante, ele é um pouquinho transparente, então dá pra visualizar. E aí, eu vou pegando aqui as partes que eu tenho disponível. Eu só tenho essa folha, então eu tenho que tentar economizar. Então, aqui na, na minha segunda pecinha, eu já tenho que deixá-la maior. Eu vou fazer de um jeito que eu consiga deixar sobrando aqui. Ó, o meu risco é aqui. E eu vou cortar mais. E esse é o meu desenho. Tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. Um, aqui é dois. Aí, eu vou cortar aqui, ó. Não precisa ser certinho, só vou separar as peças. Tenho todas as minhas peças aqui. Então, aqui é um, dois, três, quatro, cinco. Lembrando que eu fiz pelo avesso, tá? Aqui é o lado que eu quero que fique. Eu tirei o molde daqui do avesso, espelhado. Então, vamos lá fazer a nossa composição. No um, eu quero que fique esse tecido no dois, para contrastar, eu vou colocar o liso verde. No 3, eu posso vir com esse daqui. No 4 eu venho com azul. Isso aqui é só para eu conseguir visualizar, tá gente? Como vai ficar a ordem das cores, para eu não fazer, por exemplo, verde do lado de verde, que aí vai não dá muito contraste. Mesma coisa se eu colocasse esse estampado do lado desse. Então, eu dou uma quebrada aí e deixo tudo mais harmonioso. Bom, então essa vai ser a minha ordem. Agora, eu vou pegar cada um desses desses termocolantes e vou colar no avesso da, de cada peça com o ferro. Então, já vou posicionando aqui, cada um no seu lugar. Então, para colar aqui no avesso, eu posiciono direitinho. Venho com um outro tecido por cima. E pressiono com o ferro bem quente. Aqui eu posso ainda dar uma passadinha por cima do papel. E no próprio tecido aqui pelo direito já tá tudo bem coladinho. Agora sim, eu vou vir aqui e vou cortar exatamente na linha do papel. Pronto, tenho aqui então todas as peças cortadas já no formato que eu desenhei. Essa daqui é a ordem que eu pensei. Eu vou pegar aqui o meu molde já com o direito para cima. Já na posição final que eu quero vou pegar uma folhinha de papel manteiga para eu conseguir visualizar, fixar aqui para ele não ficar saindo da posição. Seguindo a ordem aqui, eu vou pegar o, o pedacinho número 1, um, que é nessa posição aqui. Vou tirar aqui a parte de baixo. Eu tenho aqui uma película que cola. Então eu vou colocar aqui em cima na posição. Mas eu não vou fixar ainda essa parte aqui da frente, porque a outra peça vai entrar aqui embaixo. Enquanto eu não bater o ferro quente aqui, ele não vai fixar de vez. Então, tá colado aqui, mas ainda consigo mexer. Agora aqui a minha peça de número 2, eu vou fazer a mesma coisa. Vou posicionar ele no limite aqui do desenho e o que sobrar eu coloco para baixo da primeira peça. Então, eu levanto aqui e encaixo aqui embaixo. Pronto, agora sim eu tombo de vez essa parte aqui. E vou seguindo essa sequência. E vou passar o ferro quente em cima para poder fixar tudo isso daqui. Agora sim. A cola vai fixar de maneira definitiva. Eu vou colocar o meu molde aqui em cima de novo e vou riscar em volta só para poder cortar as rebarbas de tecido, que às vezes a gente cola e fica um pouquinho torto. Então, eu vou acertar essa peça. Pronto, agora sim eu tenho a minha peça aqui finalizada e a gente vai começar a fazer agora toda a decoração com os pontos decorativos da sua máquina. E aí, você vai utilizar aquilo que você tem disponível. Se você tiver só zigue-zague, pode usar só o zigue -zague. Se você tiver um pouco mais de recurso, dá para brincar um pouco mais. Agora, pra gente começar a fazer todo o trabalho decorativo aqui da nossa peça, a gente vai trabalhar com linha de bordado, que é uma linha que tem mais resistência e que tem um brilho maior, melhor, tá? Então ela vai ficar um resultado muito melhor do que se você usar a linha de costura comum, que também é possível, tá? Pra fazer todo o trabalho de. É, de bordado é interessante que você tenha um calcador que tenha o visor transparente na frente, então pode ser o tradicional esse aqui que é o de costura gerais que já viu na máquina, esse aqui é o de ponto acetinado, então ele é todo de acrílico, é fácil de visualizar. Ou você pode estar utilizando um calcador que tenha a frente aberta, ou esse daqui, ou esse daqui que facilita você visualizar também onde a agulha está batendo. Eu vou utilizar esse aqui de ponto acetinado que eu acho que ele desliza melhor. Eu vou fazer um ponto que tenha o estilo zigue-zague por cima de cada um dos tecidos para fixar e depois... Eu, e aí eu vou trabalhar sempre com a cor do tecido e depois eu vou vir com uma cor contrastante fazendo ponto decorativo na parte de baixo, tá? Então eu vou começar aqui com a linha vermelha, já que eu vou fazer aqui a costura por cima do vermelho para fixar. E aí você pode usar o zigue-zague comum ou algum outro que seja interessante. Eu vou fazer aqui vou utilizar o ponto 3 da minha máquina. E aí, gente, agora é um trabalho de paciência. Não adianta você fazer com pressa. A agulha, ela vai ter que bater bem na extremidade do tecido. Agora eu vou colocar o verde para poder trabalhar aqui. Se você não tiver variedade de cores, não tem problema, pode usar uma cor só para tudo. Eu Dei uma ajustada aqui no ponto porque eu achei que o primeiro ficou muito grande. Você pode fazer um teste primeiro no retalhozinho para poder já configurar o tamanho que você quer do seu ponto antes de vir para peça. E aí a coordenação motora é só você guiar o tecido conforme o desenho. Quanto mais simples for o desenho, quanto menos detalhes tiver, mais fácil vai ficar para você costurar. E agora é só seguir até o final nesse esquema, usando cada tecido com a linha da sua cor. Agora, por baixo de cada um desses desses cortes aqui, para poder fazer acabamento, eu vou fazer um ponto decorativo qualquer com uma cor contrastante. Eu vou escolher aqui o ponto 151. Vou diminuir aqui a largura e o comprimento para ele ficar bem menorzinho. Diminui o máximo que eu consegui. Agora, se você quiser fazer a aplicação de algum aviamento, esse é o momento. Eu vou fazer a aplicação desse passa-maria aqui. Tem aqueles pompõezinhos também penduradinhos que você consegue aplicar também, fica bem bonitinho. Eu vou costurar para cima, porque aqui eu ainda vou encaixar a limpeza. Aqui eu já posso trabalhar com a linha comum de costura, não preciso mais utilizar a linha de bordado. aqui então eu preenchi essa parte lisa, que eu achei que estava muito pelado. Então eu coloco aqui, ó, direito com direito. Vou costurar aqui no contorno. Agora sim, o meu aviamento ele vai ficar do jeito que eu queria. Bati a ferro aqui para assentar melhor. Eu vou fazer mais uma costura decorativa em volta. E aí, você pode fazer um zigue-zague, uma costura reta, ou qualquer ponto que você queira. O contorno é o 38 da Legacy, tá? Então, eu fiz aqui mais um pontinho decorativo, ó. E agora, na parte de dentro da minha aba, eu vou colocar o botão. Então, eu vou marcar aqui, mais ou menos aqui. Vou deixar aqui na mesma direção. Aqui nessa parte da aba, eu vou colocar a parte menorzinha do, do botão, que é mais fininha, mais leve. Vou marcar aqui a distância. Coloquei aqui dentro. Vou colocar um pedacinho de feltro para poder deixar mais resistente. Já cortei aqui também com o abridor de casa, já no na... tamanho do botão. Coloco a limpeza e vou abrir as duas bandinhas. Faço a mesma coisa do outro lado. E aí eu já tenho o meu botãozinho preso aqui. Pronto, a minha aba então tá finalizada. A gente vai agora para a montagem do corpo da bolsa. Tá, agora eu tenho aqui as duas partes da bolsa externa e eu coloquei aqui, estabilizei com a manta R1. E o forro, eu coloquei entretela termocolante fininha mesmo. Então, eu vou começar costurando essas pences aqui de baixo, da base, para poder dar estrutura e forma à peça. Então, é só juntar aqui e costurar. Agora eu vou costurar separada a parte externa com parte externa, forro com forro. Então eu vou vir aqui costurar todo o contorno. Agora, eu vou marcar o meio aqui da minha abinha. Vou fazer aqui uma costura de segurança para poder unir a parte externa. Só para unir aqui as duas bandinhas, vou marcar o meio, vou fazer um pique aqui e vou marcar o meio de uma das partes só aqui, ó. Então eu vou unir esses dois piques direito com direito. Vou colocar um alfinetinho aqui e vou costurar de uma extremidade à outra. Agora eu revirei aqui a minha peça, vou deixar a minha binha com o avesso avesso para fora. Então, ó, deixei uma abertura no fundo para poder revirar. Eu vou abrir um pouquinho aqui, ó, abaixo, mais ou menos uns dois centímetros abaixo dessa desse início aqui do forro, para poder colocar uma alcinha de cetim. Porque a gente vai ter a possibilidade de usar com a alcinha de corrente ou não. Vocês vão entender. Então, eu vou colocar aqui dentro, ó. eu esqueci de colocar na hora que eu fechei. Pronto, agora eu vou deixar o meu forro assim. Vou pegar a minha parte de, é, externa da peça, Essa posição aqui, com o direito para fora, mas com a minha aba deitada assim. E vou colocar dentro. Que eu tenho direito com direito, eu vou alinhar as costuras das laterais para poder fechar todo o contorno superior. Então, eu vou abrir as costuras para ficar mais leve de costurar e vou colocar um alfinetinho. Depois é só passar uma costura em toda a volta e revirar pela abertura do fundo do forro. Agora sim, com bastante cuidado, eu vou puxar minha peça aqui pela abertura do fundo. Então eu vou puxar bem aqui. Vou começar por uma das laterais. Vou manter o meu forro sempre bem para dentro. Eu vou fazer mais uma costura decorativa aqui, vou escolher um ponto, vou fazer um ponto 71 aqui da minha Legacy. A ideia é só deixar esse tecido mais, essa borda mais assentada. Agora, só para ter a opção de usar com a, a corrente, aqui nessa parte que eu deixei as duas fitinhas de cetim, se tiver todo esse material, você pode pegar direto a correntinha, a argolinha da correntinha, e colocar aqui, tá? Ou deixar sem correntinha. O ideal era ter colocado o um mosquetão, pegado a fita de cetim, passado aqui dentro e costurado a tirinha aqui já com o um mosquetão aqui dentro. Porque aí eu venho e coloco a minha correntinha quando eu quero e quando eu não quero eu tiro. Mas como eu não fiz isso, né, eu acabei esquecendo, eu vou colocar direto a minha correntinha aqui. Então eu vou colocar direto aqui a argolinha da corrente na fitinha. Mas aí fica com essas duas opções. Posso deixar ela na bolsa e deixá-la aqui dentro ou posso tirar sempre que eu quiser. Mas ó. E nosso modelo tá finalizado.